O Botafogo está ligadíssimo ao mercado e quer realizar movimentações que julgue necessárias, justamente visando preparar o elenco, com opções de qualidade que cheguem para agregar e ajudar na briga por vitórias. A equipe comandada por Luiz Castro vai estrear no Campeonato Brasileiro diante do Corinthians, que está em crise após derrota na Libertadores. De qualquer forma, mesmo com algumas novidades já anunciadas, os dirigentes não fecham os olhos e ainda negociam algumas chegadas, especialmente em setores carentes. Nessa linha, depois de manifestar interesse, os cariocas estão cada vez mais próximos de chegar a um acordo por um novo reforço da era João Textor, que vem mudando o patamar. O zagueiro argentino Victor Cuesta, que atualmente pertence ao Internacional, está tudo acertado e assinará um vínculo por empréstimo até o fim de 2022 e chegar ao Rio de Janeiro. O defensor, de 33 anos, perdeu espaço no Rio Grande do Sul nas últimas partidas e não vem sendo muito aproveitado pelo técnico Alexander Medina, o que facilitou as tratativas. Dessa forma, após um ok entre as partes envolvidas, o Alvinegro deve pagar os custos de todos os vencimentos do atleta durante o período de empréstimo, que segundo o jornalista Jorge Nicola, são de R$500 mil ao mês. Há algumas temporadas, o gringo era considerado intocável pelos gaúchos, mas foi caindo de produção, especialmente nessa temporada. Importante salientar que a vontade de Cuesta em se transferir para o Botafogo também foi fundamental para o desenrolar das negociações. Para se ter ideia da experiência em solo brasileiro, ao longo de 6 temporadas com a camisa do Colorado, o zagueiro atuou em 270 jogos e marcou 10 gols.